estrada, não tem jeito não. Olha isso. Olha isso. É por isso que tem bastante carga. O povo aqui é meio complicado pra mexer. Aí dessa barreira ali, né? É meio foda. Mas. Aí, rapaziada, é ali nessa água, a gente tem que passar. Tem um buraco gigante. O caminhão chega a pegar embaixo. Olha isso. Ai, ai. Complicado. Aí, rapaziada, estamos aqui desde aquela hora. Tem 2 horas. Vai fazer 3 horas que nós estamos aqui esperando. O David acabou de entrar lá. Chamaram o David. Agora eu tô esperando. E olha como é que tá. Olha aí a situação. 107 Fahrenheit. Aí tem mais um caminhão aqui do meu lado que chegou agora. Aí chegou mais uns dois, mas chegou mais 3 ou 4 aqui. E pensa no lugar que é mal atendido. Os caras não tem respeito não aqui não. Aqui é só na base do bico da putina. São um grosso. Mas fazer o que? Tem que aprender, né? Aprender a lidar com esse povo. Rapaziada, já tô em 4 horas. Os caras me chamaram. Absurdo. Absurdo. Tá 107 agora. 107 Fahrenheit. Olha isso. Que nojo. Lugarzinho, hein? Lugarzinho que desanima. O pessoal não tem nem pra jogar uma pedrinha aqui em cima, aqui, né? Barro puro, né? Acho que pelo menos caminha, né? Que os caminhões passam, né? E o ônibus vai passando, vai patinando. Olha a situação do caminhão. Não tem condição, não. Se fosse assim, eu não tinha nem pegado essa carga. 4 horas aqui de espera. E nós vamos saber agora. Os caras estão lá, ó. Vai saber o que estão fazendo. Pensa nos caras estúpidos. Eles não colocam a zonagem, não falam onde que é, só manda colocar. Aí. Esses caras, ué, sinceramente. O lugarzinho complicado. Ah. Ele quer saber porque eles estão querendo ir embora. Eu não tenho culpa deles querer ir embora e eles fazem as coisas mal. Olha o cara. Olha o cara de novo. O que ele quer? O que ele quer? O que ele tá querendo? Ai, ai, ai. Pensa. Aí, rapaziada. Os caras ficaram bravos ali porque nós não ia, falei que não ia mover. Antes de não botar 3 straps, os caras ficaram bravos, mandaram vir no escritório conversar.
Então não vou mover. Os caras não colocaram nem essa. Tá vendo lá no outro que eles colocam uma cunha aqui? Eles não colocaram, ó. E quando nós estávamos colocando as madeiras, o cara tava com o forklift em cima da minha cabeça. Com o forklift cheio de cano. Nós colocando as madeiras e ele já com o forklift erguido pra cima, que eles falaram que queria ir embora e que amanhã é feriado. Isso não existe. Aí eu falei que não ia sair de lá quando não amarrasse três, pelo menos. Aí o cara ficou bravo e falou pra nós vir aqui no escritório conversar. Vamos ver o que eles querem. E se vocês quiserem que devolva a carga, não tem problema, não. Aí devolve. Não dá nada, não. Se pagar, né, devolve. Rapaziada, 5 horas e 51 minutos. Desde a hora que nós chegamos até a hora que nós estamos saindo agora. 5 horas e 51 minutos. Eu já conto pra vocês a história toda. Rapaziada, já estamos na estrada. Vou contar para vocês como é que foi as histórias hoje. Então, nós saímos de manhã, aquela hora que vocês viram aí, que a gente chegou 9 horas. A gente chegou 9 horas lá para pegar a carga, né? Aí aquela barreira danada, que o caminhão tá sujo até dentro do motor. Acabemos saindo de lá com 5 horas e 51 minutos. É o lugar mais nojento que eu já fui. Pessoal, sinceramente. Aí a gente foi carregar, né? O David foi carregar primeiro e depois eu fui. Só que eles ali, aquelas madeiras que a gente coloca debaixo em cima do caminhão ali para botar os canos em cima. Tinha que ser da gente. Eles não, eu nunca tinha visto, porque quando tinha esse tipo de cano, eles dão a madeira, porque eles pregam uma cunha, né? Ali uma cunha, um toquinho ali, né? Pra não ter perigo dos canos rolar, né? Aí os caras falaram que tinha que ter a madeira. Aí eu falei, ah, eles vão pregar na madeira, né? Nada. Os caras não pregaram nada. Aí o cara veio, ele estava atrasado, porque não sei por que eles deixaram daí muito caminhão, marcaram para muito caminhão, e eles não estavam dando conta, eles queriam fechar meio-dia. E quando deu 1 hora da tarde, ainda tinha 20 caminhão lá perto de mim, que estavam chegando. E os caras apavorados para ir embora. Até eu achei que de repente eles iam falar, não, vamos parar por aqui, vocês vão embora e fica sem carregar, né? Aí só quarta-feira, porque amanhã é feriado, então eles iam trabalhar até meio-dia hoje. Aí os caras vieram me pegar ali para o David, aí depois vieram me buscar. Só que na hora de carregar o David, tinha que colocar as madeiras, né? Só que a gente não sabe direito como é que funciona. Rapaziada, vocês viram aquele carro que passou ali, o cara quase bateu na moto. O cara passou embaladaço, que é uma BMW e uma Lamborghini, parece, não vi direito. O cara quase bateu no carro da moto. Aí o cara que colocou, o David colocou as madeiras e tal, beleza, o cara com pressa. Aí colocou a primeira, o David foi jogar
tem que a gente amarra ali o primeiro, a primeira camada, né? Primeira camada, depois a segunda, depois a terceira e a última. E como não tem aquela cunha, já viu, né? Daí fica aquele troço rolando pra lá e pra cá. Aí o David foi colocar o strap, o cara com o trator cheio de cano em cima pra segunda camada, o trator em cima da cabeça do David. Imagina. Aí, rapaz, o tamanho do cano aí, ó. Aí o David falou, pô, porra, esse é perigoso. O cara não deu bola não, o cara falou, não, nós estamos atrasados, nós temos que ir embora. E aí ele foi colocar outra vez, o cara também não respeitou, ficou com aquela máquina, aquele 16 cano na máquina, em cima, na hora de colocar as madeiras, ele não respeitava, ele não ficava esperando, ele vinha e ficava por cima, né? É diferente da outra, né? Não sei se vocês lembram na outra que eu carreguei em Ohio e carreguei lá em Pueblo, Colorado. Os caras colocam aquele toquinho, né? Aquela cunha, né? Que eu acho que chama cunha, né? Coloca aquele lá, os cara mandam a gente, quando a máquina vem, os caras mandam a gente sair de perto. Não pode ficar nem perto ali, porque aqueles canos ali podem cair da máquina, botar cair em cima do caminhão e rolar, né? E machucar, né? Eu só sei que foi reclamado, mas o cara da máquina falou, não, eu preciso ir embora. Beleza, tá bom. Quer ir embora, então, só que vamos fazer as coisas direito. Aí eu fui carregar. Aí eu carreguei, mesma coisa. A gente ia colocar as madeiras, o cara tava com a máquina erguida. Os tubos já erguido. Os tubos erguido. Aí, beleza. Aí, beleza, né? Aí o cara chegou, falou, não, vocês têm que sair daqui. Vocês não precisam amarrar, não. Amarra só um strap em cima. E pronto, e saia. Nós já tinha amarrado os de baixo, né? Eu falei, não, eu não vou, porque em cima não tem cunha e em cima é sete tubo. Eu não vou sair daqui. Eu falei pra ele, eu não vou sair daqui com um strap amarrado, não. Isso é perigoso. A carga é minha responsabilidade. Aí o cara falou, não, você vai sair. Eu falei, não vou. Eu vou colocar três strap, aí eu movo o caminhão, aí vocês carregam outro e aí sim. Aí vocês podem carregar outro, mas eu não vou sair daqui. Ah não, então eu vou chamar o supervisor. É, aí chamou o supervisor. Ó, os caras não estão querendo sair. Aí o supervisor veio. Aí veio pra mim e perguntou, e aí, o que rolou? E eu falei, não, cara, que eu não vou sair com três, com um strap só, que é a minha segurança, a segurança da carga e a segurança de vocês. Olha que eu vou mexer com o caminhão que cai esses tubos. É, não cai não, se cair a gente pega. É, não é assim que funciona, se cair a gente pega. Não é assim que funciona. É porque nós precisamos ir embora, que não sei o que. Eu falei, eu também preciso ir embora. Eu faz 5 horas que eu tô aqui parado, esperando vocês carregar. Ah, só sei que deu rolo. Aí o cara falou, ó, vocês têm que ir lá no escritório. O Brooke ligou, né? Falou, ó, vocês têm que ir lá no escritório, com os caras do escritório querem falar com vocês. Beleza, aí fomos lá no escritório. Qual que foi o problema? Falei, ó, o problema foi isso, né? Que agora. Aí o cara falou, ó, seguinte. Aqui o Brooke assinou um papel, assinou um contrato que o jeito que vocês chegar aqui a gente carrega do jeito que quiser. A segurança não tem. Não tem. Aí o cara falou outra coisa. O teu pipe steak tá errado. Ele falou, ó, já que vocês estão com o pipe steak errado, então vocês perderam a razão. A gente carrega do jeito que quiser e vocês vão assim do jeito que vocês quiserem amarrar. Então né, não tem nada a ver com isso. Se você cair a carga, se não cair, o jeito que vocês chegar, porque vocês chegam com você. Porque vocês têm o pipe steak errado. Eu falei, tá, mas como que vocês queriam o pipe steak? Ah, não, tem que ser o pipe steak. O pipe steak é o ferro que vai em cima do caminhão ali, né? Os quatro ferros. Ele falou, não, tem que ser os ferros no caminhão, né? Que eles têm um ferro que é encaixado no caminhão ali. Não é fixo, mas é encaixado, mas é inteiro, né? Eu, tá, mas só por causa disso agora eu tô errado. Se acontecer alguma coisa, a responsável é minha? Ah, não, porque você assinou um documento, o Brooke assinou um documento aqui. Se vocês chegar com um pipe steak desse, é pra só chegar e botar a carga e azar de vocês. Eu falei, aí sim, né? Aí sim, tira a responsabilidade dos caras, né? Eu falei, tá, mas vocês pedem aqui, as madeiras, nós tem. O Brooke falou, tem a madeira? Tem. Tem aquele alumínio atrás do caminhão? Tem. Tem pipe steak?
Tem. Então, quer dizer, o que o cara falou, a gente tinha. Só que o cara, se o cara falasse assim, não, vocês têm que ter o pipe steak que é daquele grande, que é aquele que é de em cima do caminhão e tal, a gente ia falar, não, nós não temos. Então, ele, o que ele tinha que falar? Então, vocês não podem carregar, né? Porque não tem, não pode carregar. Mas não, o cara aceitou o jeito que nós tínhamos pipe steak, né? Ele falou, não, olha, vocês estão tudo bem para carregar. Aí depois o cara vem falar que eles não têm responsabilidade nenhuma. Mesmo dentro da empresa eles não têm responsabilidade porque o Brook, que é o cara que passou a carga para nós, né, assinou um termo que nós ia chegar lá, eles ia carregar e pronto, acabou. Aí eu tenho que dar risada, né? Aí o Brook ligou e falou, olha, pelas 5 horas que vocês ficaram aí, por esse prejuízo tudo de coisa, esse negócio de segurança, quanto você quer de dinheiro a mais? Eu falei, não, meu chapa, eu não quero dinheiro. Eu quero que você entenda que nós estamos reclamando por segurança, não é por dinheiro. Dinheiro não paga a segurança, dinheiro não é assim que funciona. Aí o cara falou, não, vamos ver aqui então, eu vou mandar um dinheiro para vocês. Eu falei, ó, manda o que você quiser, porque eu não vou cobrar. Porque eu não tô cobrando por ficar aqui parado, eu quero saber a segurança que vocês não têm aqui na empresa. Aí o cara falou, não, nós não tem nada a ver com o broker, então vocês são um individual, a empresa é uma e vocês são outro e azar de vocês. Desse jeito, tá bacana. E nós carreguemos, daí amarramos bem, depois vamos pra frente, amarramos direitinho. Aí a carga, os canos de cima do caminhão do trailer, do caminhão do David, os 7, ele amarrou, acho que 8, 9 strap, mas mesmo assim ele deu uma movida. Moveu de um lado pro outro, porque não tem aquela cunha, né? Aí nós tivemos que parar, aí nós paramos ali, botei mais strap ainda e botei mais strap nas pontas, né? Porque daí nas pontas ele entorta, né? Ele enverga. E quando enverga, daí ele não corre, né? Porque daí fica envergado, não fica pra frente, né? Eu vou mostrar pra vocês depois como é que funcionou ali. Mas agora tá tudo beleza, tudo certinho. Fora o caminhão sujo, né? Que ficou tudo sujo, né? Mas... paciência. Mas assim, os perrengues acontecem, mas pelo menos nós estamos trabalhando. Amanhã nós vamos passar o 4 de julho dirigindo, né? Viajando. Se alguém perguntar que eu tô no feriado, eu tô no Texas viajando. E aí nós estamos indo pro mesmo lugar que nós carregamos lá, onde que tem aquela cidadezinha de 100 habitantes lá, que tem o rio lá. Vamos ver se nós entrega quarta-feira. Não sei se vai dar, porque já atrasamos tudo hoje, né? Mas enfim. Enfim que nós estamos trabalhando. Estamos feriado, carregamos, tudo depois do perrengue, mas nós estamos trabalhando. Isso que importa. E daqui a pouco eu não falo mais aí, povo. Beleza? Thank you.
rapaziada, esse sol tá bonito, né? Essa cidadezinha aqui, com essas tudo plaquinha, placa alta, assim, fica o contraste do sol. Fica chique. É, nós tem 293 milhas para chegar naquele posto, naquele TA lá do Big Texas. Tem aquela carne gostosa lá que não vai. Só que não vai dar tempo de chegar lá. Porque nós tem 4 horas e pouco de log. Acho que não vai dar tempo. Mesmo que use um personal, mas que a gente não usou, né? De vez em quando, se não tiver posto, dá pra usar. Só uma meia horinha aí, 40 minutos. Mas acho que não vai dar tempo, não. Meio pesadinho, acho que estou com 45.915, eu acho. Então tá bem pesado. É o normal desses ferros, né? Até apesar que mês passado estava 45.200, eu acho. Tá de Ohio, né? Mas não. Vamos devagarzinho aqui cortando. Porque não adianta esses. Esse cano é muito perigoso, né? Pra andar também, ficar loqueando também, porque dá uma freada aí, esses canos aí não segura, não. Aí tem que andar com distância, aí já é duro, porque a gente fala assim: eu vou deixar uma distância meio do ficar do carro dentro do carro da frente, ficar uma distância boa, né? Aí, mas o cidadão vem e entra da frente e mete o pé no freio. Ei, mas é bom, quando você tá tranquilo, fala assim: não, eu vou tomar distância, ficar de boa. Aí vem um cidadão e entra na frente e bota o pezão no freio. Aí, aí ó, só foi falar, né? Aí ó, acho que ele não vai entrar, não. Ai, ai, só entre e dá-lhe. Normal. O pessoal não sabe, né, o perigo que é um caminhão, né? Um caminhão carregado, né? Pesado, né? Para, né? Se precisar parar, esquece. Ainda mais com esses canos aqui, que não pode frear, tem que ser devagarzinho, senão esses canos descem tudo aqui na cabine. Mas eu vou ver. Normal. Então, vamos que vamos, né? A gente tem que cuidar, né? A gente tem que cuidar da gente e dos outros. A gente tem que ficar esperto quando chega o carro assim, para eles não entrarem na frente e meter o pé no freio. É, rapaziada, hoje, olha aí, hoje tava aqui agora na cidadezinha ali. O pessoal tava tudo num campo, de tipo um campo ali. Tudo com os carros enfileirados assim. E todo mundo sentado em cima dos carros, coisa arada, das caminhonetes, com cadeirinha. Porque a maioria dos lugares tem fogos, né? Hoje, porque é 4 de julho, né? Meia-noite. Aí já é 4 de julho, então o pessoal. Aqueles fogos que é pra ser soltado no pessoal aí no Brasil, solta no Brasil e outros lugares que tem mais, que solta mais fogos no Ano Novo, né? Aqui é no 4 de julho. Eles gostam de soltar fogo aqui. Toda parte tá pra vender, tá falando que tá, vão ficar aberto hoje até meia-noite. Pelo menos aqui, né? Que nós passeamos aqui no Texas. Começa a escutar aí uns pipocos. Então, né, agora eu não sei onde vamos dormir, né? Será que vamos dormir na hora dessa área, vamos dormir num posto, vai saber, né, agora, né? Estamos andandinho, na hora que acabar, nós para.